parece que vivem congeladas. Mas ainda bem que existe um capitão fibra ruiva para resolver a lentidão da vida de qualquer pessoa. Fibra ótica tem que ser competente. Ligue 0800-645-2500. Pessoal, quero fazer um anúncio. O Tacílio foi promovido. Agora, além de analista, ele é chefe da limpeza. Telefonista e responsável por todas as entregas. Foi promovido. Alerta de combo. Alerta de combo. Alerta de combo. Alerta de combo. Fuja do combo. A sua empresa só precisa de Copel Fibra. A banda extra larga da Copel Telecom. Assine já a internet que você pode confiar. Tá aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a Campus Party Weekend, para o Branco, bem-vindos ao evento, bem-vindos à Tec Sul, bem-vindos a mais outro evento. Tem mais algum outro evento lá? Oi. É, interessante as propagandas ali, né? Internet, Copel, um falando bem o contrário do outro, isso é interessante. Pessoal, boa tarde, eu sou o professor Hector. Vim falar um pouco para vocês da experiência do trabalho aqui com Growth Hacking. Para quem não sabe o que é isso, a gente já vai conversar, já vai falar. Eu conheço você de algum lugar. Pena essa sala ser um pouquinho pequena, que a gente vai fazer umas interações aqui. Não sei se vai dar, porque senão vai cair projetor, vai cair as caixas de som. Então, a gente vai pular, tá? Essa parte das interações. Mas falando de Growth Hacking, é uma coisa nova, é uma coisa que tem sido trabalhada cada vez mais nas empresas, cada vez mais nas startups e nas pequenas e médias empresas, sim. E espero que vocês entendam um pouquinho nessa uma hora dos conceitos de Growth Hacking, o que vem a ser Growth Hacking. Alguém aqui já sabe o que significa Growth Hacking? Já sabe, já usa, já aplica ou só sabe, tem noção do que é? Alguém mais? Eu vi uma mão levantando ali, não? Pessoal, então deixa eu primeiro me apresentar. Esse cara aqui sou eu, né? Sou o Hector, eu sou professor, já faz algum tempo, há muito tempo, na verdade. Trabalho hoje na área de negócios digitais, ajudando empresas, ajudando startups a ter esse crescimento no seu mercado. Sou professor da Secretaria de Educação do Paraná, já fazem 15 anos, 12 anos mais ou menos. Faço parte do GBG, que é um grupo do Google focado em negócios, né? Vou falar um pouquinho mais para vocês uma experiência que nós tivemos agora, esses últimos dias. E também faço parte da equipe da Sigma 3 Comunicação. O Roberto está aqui, que é o proprietário, nosso parceiro de negócio, onde nós trabalhamos aí a comunicação integrada de diversas, vamos falar um pouquinho daqui a pouco, diversos tipos de empresas, diversos tipos de negócios, em toda a região e em outros locais também. O GBG, só para vocês terem uma ideia, significa Google Business Group. É um grupo de negócios, de pessoas que trabalham a inspiração, a informação, a conexão e a educação de negócios digitais pelo Brasil e pelo mundo afora. Então, nós temos esses quatro lemas aqui: inspirar as pessoas a fazer parte, a utilizar as tecnologias no seu dia a dia, informar como elas podem fazer o uso dessas tecnologias, conectar elas, ensinando elas a utilizar esses negócios. O Growth Hack é uma das partes que hoje vocês estão em inspirar. A ideia hoje aqui é mostrar para vocês como o Growth Hack pode ajudar dentro de uma empresa, dentro de qualquer negócio, dentro de uma padaria, dentro de um cachorro quente, você pode usar o mindset de Growth Hacking. Não quer dizer, não são ferramentas, não são técnicas avançadas,
Espero que vocês vão entender certinho como que é o funcionamento disso. E vou educar através de cursos. Quem tiver interesse, na segunda-feira à noite, eu acho que é lá no Parque Tecnológico, se eu não me engano, nós vamos ter um workshop de criação de negócios digitais. São 3 horas de workshop, 100% prático, 100% dinâmico e interativo, onde eu ensino vocês, eu dou umas dicas para vocês de como criar negócios do nada, não é? Criar negócios do zero e tal, não. É como pensar em ter essas ideias e criar, usar a tecnologia para essas ideias virarem realmente alguma coisa no futuro. Aqui tem meu telefone, meu e-mail, meu WhatsApp. Eu sempre falo que quem participa dos eventos pode mandar pergunta, pode mandar dúvida, não tem problema, só não abusa. Tá? Esses tempos eu dei uma palestra e o cara começou a me mandar WhatsApp pedindo coisa a todo momento. Eu falei, não, pode parar, não é assim que funciona. Cara, a gente dá uma dica, mas porque é algo mais forte, vamos trabalhar uma consultoria, alguma coisa desse formato. Essa foto aqui, isso aqui fazem 15 dias, 15, 20 dias, nós estávamos em Singapura. Isso aqui foi o Summit Anual do GBG. Eu sou esse mais magrinho aqui, que nem se destaca no meio desse bando de oriental. E muitas das coisas que eu estou trazendo hoje é um resumo do que a gente viu em Singapura, do que foi esse nosso summit aqui. E eu espero que vocês comecem a aplicar isso dentro dos negócios de vocês. Até quando você vai trabalhar para realizar o sonho de outra pessoa? Isso aqui é uma frase que eu comecei a usar há pouco tempo nas minhas palestras e cursos, mas foi um amigo meu, numa entrevista que eu fiz no Facebook, numa live no Facebook, que ele montou um negócio digital, ele faz parte hoje em 2 vizinhos ali, ele tem 2 empresas incubadas, e ele trabalhava numa grande empresa de software e largou tudo para ir atrás dos seus sonhos, dos seus negócios. E ele me falou assim, até quando você vai trabalhar para realizar o sonho de outra pessoa? Eu acho que é uma fase bem empolgante para a gente pensar e analisar. Às vezes a gente está parado numa empresa, estagnado, sem visão de futuro, mas está tudo tranquilo, salário, aquelas coisas. E a gente, pô, mas se eu gosto de fazer alguma coisa diferente, será que não é esse o momento de eu tentar largar tudo e, quem sabe, ir atrás e realmente realizar o meu sonho e não o sonho de outras pessoas com quem você está trabalhando? Então fica esse pensamento. Isso aqui, quem aqui é de startup? Agências. Quem são vocês? O resto? São pessoas que estão por aí passando e viu ali um movimento e resolveu entrar? Vocês são pessoas de negócios? Eu tenho um e-commerce. Tem um e-commerce, depois pega meu cartão. Quem mais? Alguém mais trabalha com algum tipo de negócio digital? SD negócio, startup. Ó, fique de olho, presta atenção, depois pega o meu cartão. Isso aqui é uma startup, tá? Isso aqui é lá em Singapura. Eu tirei essa foto porque quando a gente participa desses eventos lá no Brasil, como quem deu, eu participo toda semana de um evento. Mas lá, ir para Singapura foi uma experiência bem interessante. E isso aqui é uma bicicleta no meio da rua, literalmente. E existe isso aqui na cidade inteira. Tu anda mais 200 metros, tem uma outra bicicleta largada. Tu anda, tudo que é lugar tem uma bicicleta. E isso aqui é uma startup de sucesso lá. Por que que eu mostro isso aqui? Porque isso aqui no Brasil não daria certo. Modelos de negócio que em certos lugares do mundo pode funcionar, em certos lugares do mundo não pode funcionar. Ou seja, você tem uma bicicleta dessa maneira, exato como está aqui, espalhada pela cidade. Você chega com o teu celular, com o aplicativo deles, faz a leitura do QR Code, ele libera aqui a traquinha, a trava que prende a roda, e você pode ir para onde você quiser. E pelo aplicativo você sabe onde tem essas bicicletas e tudo mais, você paga 50 centavos de dólar por cada meia hora de utilizar a bicicleta. Chama-se Mobike, quem depois quiser baixar, quem quiser, é muito legal. Mas é um negócio que não funcionaria no Brasil, ou funcionaria? O pessoal rouba as bicicletas do Itaú que ficam presas lá em São Paulo com 300 cadeados, você tem que passar 4 cartões de crédito, você tem que pegar 5 cadeados e o pessoal rouba e leva embora tudo junto de uma vez, assim, no caminhão. Então, assim, modelos de negócio podem não funcionar num lugar, mas podem funcionar em outro. Essa é a ideia de mostrar essa imagem para vocês. Às vezes as pessoas chegam para nós assim, Hector, eu tenho uma ideia que é mais ou menos assim, pá, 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 pá. Cara, tu tá louco. Mas pode ser que você não esteja louco em outro lugar do mundo ou em outro lugar do Brasil.
Tá? Então, toda ideia é válida? Sim, toda ideia é válida até que se prove totalmente o contrário, que ela não é válida. Vamos lá. Vamos falar de startups, vamos falar de growth hacking, vamos falar de marketing digital. Vocês conhecem a teoria do safadão? Eu falo que startup, isso aqui é uma teoria minha, foi eu que criei isso aqui, não vai dizer que pegou do outro lugar. Teoria do safadão. Vocês lembram daquela 99% anjo, mais aquele 1%? Startup é isso. 99% das startups vão falhar. 1% vai dar certo. Isso é certo, isso é certeza. Pesquise na internet, olhem as startups que existem por aí, as empresas de tecnologia inovadora que existem por aí, quantas que realmente viram um grande negócio. Porque quando você entra querendo virar, eu vou criar uma startup, eu vou ser o próximo Google, eu vou ser o próximo Facebook, eu vou ser o próximo Uber. É interessante, quando a gente vai nos eventos, Startup Week, de Hackathons, chega lá um pessoal e fala assim, nós temos o Uber dos serviços, nós temos o Uber dos negócios, nós temos o Uber não sei do quê. Vamos pensar no nosso negócio, como que o nosso negócio pode ser o nosso negócio para outra coisa na frente. E isso eu digo, 1% vai dar certo, 99% não vai. E isso depende de quem? De cada empresa trabalhar da maneira certa e ter persistência no seu negócio. O que é Growth Hack, então? Se a gente pegar da tradução de inglês básico para o português, growth significa crescimento, hacking significa criar atalho, expansão. Ou seja, growth hacking é utilizar a criatividade, tá? Criativo não é copiar, é ser criativo. Pensamento crítico não é fazer a primeira coisa que vem à cabeça e tentar. Análise de métrica. Eu acho que teve uma palestra antes aqui que era do pessoal da Open Social, né? Eles trabalham com dados. É muito legal, vocês têm que ter dados, analisar dados. Redes sociais, principalmente, não interessa se tu faz uma ação e teve 500 curtidas. Às vezes, se fizer uma ação e tiver 10 curtidas, mas aquilo teve 50% de conversão e aquelas 500 curtidas não converteu nada, as poucas curtidas valem muito mais. Criar atalhos para crescer e expandir rapidamente o negócio no mercado. Pessoal de startup, eu tenho muitos amigos aí pelo Brasil, e exemplos locais e próximos de pessoas que estão incubadas, que estão em processo de crescimento, mas há 2, 3, 4 anos nesse processo de crescimento. Quando a gente fala em growth, a gente fala em crescimento rápido. Crescimento acelerado, ou seja, tu achar o teu hack, tu achar o teu método de trabalhar, onde o teu negócio vai fazer um crescimento exponencial, ele sair de poucos clientes para o momento que ele tenha muitos clientes. E isso é um crescimento através de growth hack. Quando você cresce linearmente ao longo dos anos, isso é um crescimento natural, resultado do que você vem trabalhando. Agora, crescer rapidamente, isso é growth hack. Nós já vamos entender mais o que isso significa. Growth hack são técnicas de marketing, só de marketing? Não. Tá? Relacionamento, tem muita coisa aqui junto. Para hackear. Esses dias eu estava assistindo o Jornal da Globo, teve um hackathon em São Paulo, hackathon da Fiesp, do Senai e tudo mais. O hackathon é uma maratona de programação e tudo mais. E o pessoal do Jornal da Globo falou, um monte de hackers estiveram junto trabalhando. Hacker, no sentido de growth hacker, não é aquele cara que vai roubar a tua senha do banco, que vai descobrir a senha do Facebook da namorada, não tem nada a ver. Quando a gente fala em hackear, é a gente pensar de maneira criativa, exponencial, escalável, de como que você vai mudar a forma do teu negócio para ele crescer mais rapidamente. Hackear o sistema e vender mais produtos e serviços. Qual que é o objetivo de toda startup? De toda empresa, não vamos falar de startup, aqui eu vivo bastante no mundo de startup, mas de pequenas empresas, qual que é o objetivo de toda empresa? Crescer. Tá? E crescer, você consequentemente ganha. Dinheiro é objetivo? Nunca. Dinheiro é consequência de um objetivo que você traçou e você realizou. Aí você vai ganhar dinheiro. Ganhar exposição, tá? Ou seja, ficar conhecido.
Não adianta você crescer e não ficar conhecido. E através da aquisição de clientes. Quando a gente fala no Instagram, vamos pegar um exemplo de do Instagram. Quando o Instagram foi vendido para o Facebook por $1 bilhão, o que o Facebook comprou do Instagram? Pessoas ou tecnologia? Comprou a comunidade, as pessoas. Ou seja, quantos usuários ativos o Instagram tinha naquela época e como serviria isso para o Facebook? Ou seja, o Facebook não poderia criar um aplicativo interno para colocar filtro nas fotos? Aí o Facebook tentou comprar o Snapchat e não comprou. O que aconteceu com o Snapchat? Não morreu, mas tá tipo assim olhando para a cova. E o que aconteceu com o Facebook? O Facebook virou o Snapchat, o Instagram virou o Snapchat, o WhatsApp virou o Snapchat, ou seja, ele colocou a tecnologia em todos os produtos dele. Quando o Facebook queria comprar o Snapchat, ele queria comprar o quê? Os usuários do Snapchat. Tá? E quando vocês pensam no crescimento da empresa de vocês, pensem nisso. Crescer o número de usuários ativos dentro daquilo que você trabalha. Ah, mas o meu negócio é um restaurante. O que são clientes ativos do seu restaurante? É um restaurante cheio todo dia, de meio-dia, na hora do almoço. Isso é um restaurante cheio. Se você realizar técnicas, pensamento de como que você vai trabalhar o marketing para aquilo, o teu restaurante está sempre cheio, isso é growth hacking? É. Se crescer rapidamente, é. Precisou usar o mundo digital? Precisou usar marketing digital? Precisou usar a internet de alguma maneira? Talvez não. Por isso que eu digo que growth hack não é só digital. Ele pode ser o tradicional. O off também, tu pode usar isso aqui. Tá? Regras fundamentais para o sucesso dentro do growth hack. Eu não vou passar para vocês ferramentas, eu não vou passar para vocês formatos de trabalhar isso, eu vou passar para vocês uma parte de pensamento, que é o que a gente é primordial dentro do growth hack. Ferramentas, depois vocês entram dentro do negócio. Eu tive lá esses dias, como é que era o nome lá, Roberto? Lá onde que eu fui? Google. Vocês entram no Google e pesquisem ferramentas de marketing digital, ferramentas de growth hacker, e daí vocês vão achar um monte de coisa. Tá? Aqui nós vamos falar disso aqui hoje, tá? Não é de ferramenta. Regras fundamentais para o sucesso. Processo. Estão vendo ali em cima, 6 ovos, 6 colheres de margarina, 2 xícaras de chá de açúcar. Isso é o quê? Isso é uma fórmula. Isso é um processo. Existem fórmulas de sucesso dentro da internet? Não existe fórmula. Existem pessoas que vendem fórmulas de sucesso, isso é outra coisa. Mas não existe uma fórmula, existe um processo de você trabalhar o teu negócio para ele crescer. E a primeira dica é trabalhar esse processo. Se o processo for repetível, é possível escalar rapidamente o seu negócio. O que é repetível? Pense no seguinte, um processo de venda. Você vai vender um produto, você vai chegar numa loja, num cliente, e vai falar daquele produto, vai dizer os benefícios, vai falar o que vai ser bom, o que o concorrente é ruim e tudo mais. O cara não comprou. Tu chegou no outro cliente, tu não falou mal do concorrente. O cara comprou. Peraí, será que o cara não foi falando mal do concorrente, talvez é melhor para eu vender? Tu faz o próximo teste e não fala de novo mal do concorrente, a pessoa comprou. Começa a criar padrões e o teu processo de trabalhar o teu negócio começa a ser ter uma forma mais ou menos automática que você já viu que deu resultados. O nome disso é testar. Dentro de Growth Hack é tudo teste. Case Miss, vamos lá, vamos na prática. Um exemplo que eu fiz ano passado, a gente fez esse ano, não estou mais nesse projeto, mas que cresceu rapidamente. Por que vocês vão perguntar desses exemplos aqui, não tem grandes startups? Quando eu vou nas palestras de Growth Hack fora, o pessoal fala, o Instagram fez isso, o Nubank fez isso, não sei quem fez isso. Nós tivemos um treinamento com o pessoal da Nubank, da 99 Táxis, ano passado. E eu estou falando de coisas menores. Lembre-se, o cachorro quente ali da esquina pode usar esse pensamento para crescer o seu negócio.
o cliente de Miss. O cara trabalhava com a execução de Miss, desfile. Só que ele não conseguia expandir, porque ele tinha uma limitação que ele tinha que cada cidade que ele fosse trabalhar, fazer publicidade, ir atrás de pessoas para desfilar e tudo mais. O que, que a gente trabalhou? Isso aqui são dicas e abrindo o jogo de algumas coisas. O que, que a gente trabalhou? Nós botamos um site, e esse site foi definido cidades que iriam trabalhar o concurso de Miss, definido quantas cidades, quais os locais e aonde seria definido, e aí a gente utilizou uma ferramenta chamada Facebook. E se vocês forem mais a fundo ainda, numa ferramenta chamada Eventos no Facebook. Anotem isso, eventos e grupos de Facebook dão muito resultado. Cada cidade definida, por exemplo, nós vamos trabalhar o Miss em Pato Branco. Existiam 13 modalidades de concurso, e a gente colocava dentro desse grupo, desse evento, faça sua inscrição desse evento e dá uma impulsionada. Básico, baratinho. A pré-inscrição do evento custava R$30. Desses R$30, 10 era do produtor, 10 era meu e 10 era do Facebook. Ou seja, para cada inscrição, pré-inscrição que entrava de cada cidade, 30% do valor era reinvestido em publicidade no próprio Facebook. O que, que acontecia? Entrou mais dois, mais R$20. Entrou mais três, mais R$30. E isso para cada cidade. No final do ano, no segundo semestre do ano passado, ele estava fazendo evento no Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul inteiro, por causa de ações desse tipo. O que, que a gente conseguiu aqui? Crescimento de usuários, que é o que a gente precisava. As pessoas, as meninas, as senhoras, os rapazes, para desfilar. Relacionamento. Aqui a gente ia fazer agora uma dinâmica, mas não vai dar, porque está quente e está muito apertado. Não tem problema. Deixa para outra passa. O relacionamento, anotem, se puder, e façam um asterisco aqui. Coloque aquela caneta de marca-texto. Relacionamento hoje é o fator mais importante que existe dentro de marketing. Relacionamento. Tá? Não interessa quanto você investiu em marketing, não interessa qual arte é bonita, qual arte é feia, se o material foi produzido um vídeo cinematográfico ou se foi produzido um stories no celular. Interessa o relacionamento que você vai ter com o seu cliente. Tá? Conversar. Se você pegar hoje o Facebook, quais são as métricas mais importantes do Facebook hoje? Pessoal que usa Facebook. Comentário, compartilhado, curtida? Eu adoro aqueles clientes, né, Roberto? Pessoal, eu quero um banner, tá? Curtir, compartilhar, concorrer, marcar 5 amigos. Até esse dia teve não era cliente nosso, mas estava lá. Eu falei, por que marcar 5 amigos? Né? Marca todo mundo que puder marcar, se é para fazer assim, se é para zoar de uma vez, marca todo mundo. O Facebook hoje tem algumas métricas que importam. Curtir não importa para nada. Não importa para nada, é uma métrica de vaidade. Vocês já viram, já receberam nos avisos do Face, fulano avaliou tal empresa em X estrelas? Fulano deixou um comentário, não no post, mas um comentário da empresa. Reações, ou seja, avaliações. Por que avaliações está antes do curtir dentro do Facebook? Qual que é a primeira coisinha que aparece na lateral direita aqui? Avaliações. Aonde que está o curtidas? Que antigamente era um enorme, aqui X mil curtidas. Está rolando a página lá embaixo. Isso não tem mais interesse. O que interessa é aqui. Interessa é conversão. Comentários da página, tá? Não comentários postos apenas, comentários, avaliações com comentários. E tem um outro negócio que isso pouca gente sabe. Nós também participamos de beta testa de ferramentas do Facebook. E você já viu as reações do Facebook? Todo mundo já viu reações, e tem coisa nova aí. Para que serve aquelas reações? Para que serve uma curtida? Gostei. Para que serve um amor no lovezinho do coração? Porque eu amei. Para que serve um uau? Uau!
Está tudo escrito, está tudo ali, está na cara da gente, às vezes a gente não percebe. Mas o algoritmo do Facebook percebe. Então, se você começar a dar muito coraçãozinho, quer dizer que todo mundo está amando aquilo ali. E aquilo vai começar a aparecer cada vez mais nas outras pessoas, na timeline das outras pessoas. Se tiver muito aquele de lá, que é o bravo, ou chorando, o que, que vai acontecer? Vai parar de aparecer as pessoas. Ou seja, é isso que são reações, servem para medir a audiência do que está acontecendo dentro do Facebook. Não é porque você achou lá, é um post de morreu alguém, aí você deu um chorão legal, mas se morreu alguém, ninguém quer saber que morreu alguém, vai começar a parar de mostrar na timeline de todo mundo que fulano morreu, o pai de fulano. Ninguém quer ver isso. Agora, se é uma coisa que amaram, vai aparecer bastante. Pense nisso, a Facebook. Confiança é maior que qualidade e é maior que quantidade. Tá? As pessoas confiarem nas suas marcas. Por que que o Facebook, quem gerencia o Facebook, tem lá um negocinho verdinho de tempo de resposta de conversa ali, de comentários? Porque você tem que ser rápido com o teu cliente, tu tem que conversar com ele, tu tem que resolver o problema dele ali na hora, tu não pode deixar para outras horas. Ah, mas ele me mandou uma mensagem de madrugada. Tudo bem? Existem sistemas de automatizar essas respostas para você dar a resposta que ele precisa no outro dia, não tem problema. Você gera confiança com o teu cliente, você gera qualidade no teu serviço, produto, e daí você gera quantidade. Tá? Ou seja, 1 milhão de curtidas que não geram nada, não serve, só serve para métrica visual. Linguística, a forma como você conversa com o teu cliente. Para criar um relacionamento forte com o cliente, é importante falar a mesma língua. Isso eu tenho aprendido na prática, que eu conversar com o cliente não é o principal, uma das principais coisas que eu faço. Como é que você vai conversar com o cliente? A forma que você vai se expressar com ele, tá? A forma que você vai escrever um e-mail para ele, tudo isso aqui é importante. A forma do teu contato vai fazer esse cliente ficar ou esse cliente sair. Exemplos práticos. Depois eu volto para contar o que é do fotógrafo. Exemplos práticos. Pessoas que reclamam de algum serviço, de algum produto, de alguma coisa, de uma marca, e o que que a marca faz? Ela tem 3 coisas a fazer. A maioria faz uma das 2 primeiras coisas. Apagar o post, que não é o certo. Xingar, que também não é o certo. E o terceiro seria o quê? Conversar com essa pessoa. Simples. Resolve o problema com a conversa. Em relacionamento, não é assim que funciona? Conversar com a namorada, com a esposa, para tentar resolver? Não é brigando ou apagando que você vai resolver. Tá? Relacionamento, case fotógrafo. Quem aqui usa o WhatsApp? Vocês têm que levantar a mão. Se tudo isso que não levantou não usa o WhatsApp, então tem algo errado. Quem está ganhando dinheiro com o WhatsApp aqui? Como? Abre o jogo. Conta-nos. Trabalha com carburador, que isso é antigo já, né? Mas eu tenho a maioria dos meus clientes conversam comigo de longe, conversam pelo WhatsApp. É uma ferramenta? Ajuda muito? Bastante. WhatsApp não é só bom dia, né? Não. Nem fotinho luz. Para mim, para isso não serve nada. Para mim é uma ferramenta de trabalho. Uma ferramenta de trabalho. Um fotógrafo amigo meu, de Cascavel, Hector, eu estou com um problema, eu preciso vender, eu não estou fechando books. Como é que você pode me ajudar? Vamos fazer alguma coisa no Facebook? Falei, cara, eu vi umas coisas por aí, eu tenho umas ideias, vamos testar. Growth hacking é teste. Resumindo rápido, porque não poderia demorar, a gente criou um grupo, criou uma promoção de sortear um book fotográfico. Tá? Um book. Para você participar, você fazia o quê? Você ia no Face, tinha uma fotinha, daí você curtia, compartilhava e marcava os amigos. Aquele que marcasse mais amigos ali ia ganhar. Tá certo esse tipo de relacionamento? Entra no Facebook, tinha lá a promoção e tinha um link. Geralmente esse link é um link encurtado que você tem aí do Google, que você tem diversas ferramentas para encurtar, para deixar a tua postagem do Face mais bonita. E ali ele entrava num negócio mais simples ainda, que tu não precisa de programador, você não precisa de uma equipe de desenvolvedor chamado Google Forms. Tá? Tu não precisa mais do que isso.
e ali você tem coisas que você precisa do teu cliente: nome, e-mail e WhatsApp. O nome disso são ativos. Ativos. Curtidas são ativos ou são passivos, para quem entende desse mercado? Se o Facebook fechar amanhã, ele vai te mandar um e-mail, Marcos Zuckerberg: Hector, estou te mandando aqui um XML com todos os teus contatos, todas as curtidas que você já teve na tua página, caso você precise. Você perde tudo aquilo. Quando você tem nome, e-mail e WhatsApp hoje, o WhatsApp é uma coisa nova, você tem ativos, você tem formas de se relacionar com o seu cliente futuramente. O que foi feito? As meninas se cadastravam, mandavam a fotinho delas e tal, foi criado um grupo no WhatsApp, encheu esse grupo de meninas no WhatsApp, e o que a gente fazia no WhatsApp? A gente não, ele fazia relacionamento. Olá, meninas, tudo bem? Se apresente, de onde vocês são, o que vocês fazem, bababá. 15 dias se relacionando, se conhecendo, se falando ali. As meninas começaram a se tornar amigas ali, dentro do WhatsApp. Aí a gente fez a primeira, terminou as inscrições, fizemos a primeira votação. Como é que vai funcionar? Como é que vai ser esse sorteio e tudo mais? Passo 2. Tinha lá, não sei quantas inscritas, agora eu não lembro. Meninas, vocês vão escolher quem vocês querem que seja uma ganhadora. E não podem votar em vocês. Através da onde? Google Forms. Ferramentas Google. Dessas 100 e poucas meninas que tinham lá, foram escolhidas 10 meninas. 10 meninas para ir tipo para uma semifinal. E as outras continuaram. Dessas 10 minutos, meninas, a gente pegou e fez o quê? A gente fez uma votação aberta na internet. E para votar você fazia o quê? Antes de preencher o Google Forms? Você deixava nome, e-mail e WhatsApp. E cidade. Feito isso, teve não sei quantas mil votos lá, elegemos um top 3, e daí de novo o pessoal votou, elegemos a campeã. Um mês esse trabalho. O que nós gastamos? Além do tempo, claro, um book. Um book fotográfico. Mas o que a gente faz com todo aquele povo que a gente tinha de contatos? As duas, segundo e terceiro lugar, a gente ofereceu desconto no book para elas. Na venda do book custava R$1.500, elas tinham 60% de desconto ali. As 10 primeiras tinham 40% de desconto. E todas as outras que participaram tinham 20% de desconto. Ele vendeu um monte de book para essas meninas. Porque o que tinha acontecido durante um mês, dentro do grupo do WhatsApp? Relacionamento. Aquelas meninas, elas estavam loucas querendo o book. Claro que ele mandava foto de books que ele já fez, fotos que ele já fez, tudo aquilo a gente mostra. Olha só essa daqui que eu fiz ano passado. Quem será que é parecida para a gente fazer algo semelhante? Foi vendido um monte de book. E o pessoal que votou, aqueles 50 mil que votaram, que a gente tinha contato, vamos jogar um produto para eles e vender um curso de maquiagem online, um curso de alguma coisa. Vendeu mais um monte. Então, um cara que estava assim, Hector, eu não estou conseguindo vender. Ele vendeu um monte, que ganha bastante dinheiro. Linguística, tá? A linguística, a gente tem que pensar menos em vantagem, menos em preço e menos da empresa. E pensar mais em como resolver os problemas da pessoa. Quando a gente fala em startup, eu falo sempre, nos hackathons, nos weekends, o que você quer resolver? Você quer resolver uma dor de alguém. Isso é o teu produto. Você não cria, eu tenho uma ideia que é um produto tal. Não, você tem uma ideia que vai resolver um problema. A panificadora resolve qual problema? Uma imobiliária resolve qual problema? Moradia? Problema. Tá? Foque nos problemas, em resolver os problemas. Como que você vai fazer planos para isso? Como que você vai trabalhar os desejos do teu cliente? Eu falo aqui case e proposta de valor. Eu estava dando um curso no Sebrae semana retrasada e teve um pessoal que passou no weekend e o aplicativo deles faz a conexão de pessoas que precisam de cuidadores para idosos e idosos e cuidadores. Pessoas que precisam de cuidadores e de cuidadores. Qual que é
a principal proposta de valor que nós estamos colocando aqui? Ter mais negócios para quem é cuidador e conseguir achar mais pessoas? Ou a pessoa que tem alguém acamado em casa conseguir mais facilmente alguém para cuidar? Qual que é a proposta de valor? É um desses dois? A proposta de valor é aquela pessoa que precisa, que tem um parente que está de cama e precisa de alguém cuidar, conseguir tirar um final de semana na prainha para descansar, conseguir ir jantar com a família e fazer alguma coisa diferente, se divertir, porque a vida inteira dela está sendo em cima de cuidar da avó, do alguém que está acamado e que não tem alguém para ajudar. Então o aplicativo ele vai fazer o quê? Conectar essas pessoas? Sim, sim. Mas a principal proposta de valor é isso que o pessoal às vezes não entende dentro de startups, é o que você está resolvendo no final. É aquela tranquilidade da pessoa lá no final. E isso a gente tem que pensar para todos os negócios que nós vamos trabalhar. Tática. Se tem tática em tudo que é tipo de jogo, de futebol, de basquete, tática de não sei o quê, por que dentro de negócio não existe tática? Técnicas para aumentar o desempenho. Ou seja, você criar táticas com o teu... com o dia a dia que você trabalhando, fazendo testes ali nas ações, você consegue desenvolver táticas de chegar mais facilmente na aquisição de clientes. E isso é muito interessante. Hoje nós usamos isso para alguns clientes, para alguns tipos de clientes que a gente sabe, se esse cliente aqui, se a gente trabalhar assim, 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 vai dar certo. Ah, só que aí a gente tem um problema. Às vezes o cliente não quer. Aí, isso aí é um problema que nós estamos tendo e que precisa, aí é um trabalho de mentalidade de cliente, que ele não quer, ele quer do jeito dele e isso é complicado. Aí eu dou um exemplo aqui do André Cidadão, que é uma startup de Cascavel. André Cidadão é um aplicativo que você está andando na rua, aí tem um buraco nessa rua. O que você faz? Você pega o seu celular, você tira uma foto, tem um geoposicionamento, tu envia aquela foto, o órgão responsável por resolver aquilo, na prefeitura, na secretaria, seja lá onde for, e o pessoal vai encaminhar para a solução daquilo lá. O que foi feito dentro do Radar Cidadão? Facebook Ads, Google Ads, blog, conteúdo, embalde, marketing, foi feito o quê? Nada disso. Foi feito um negócio chamado marketing offline, chamado assessoria de imprensa. Isso aqui nós fizemos ano passado lá, assessoria de imprensa. Não tem nada de propaganda, não tem nada de técnicas de marketing. Um release bem escrito, com suas iscas digitais, com as suas partes de trazer a atenção da pessoa, e isso aqui foi enviado para grandes mídias de comunicação. Então, ano passado saiu da Pequenas Empresas e Grandes Negócios, saiu em outras mídias. O pessoal de Cascavel de Dez Rins fez algo semelhante esses dias ali, né? Também saiu nas mídias. O pessoal do Servo lá saíram nas mídias também, um projeto de que imagino que foi assessoria também. O que aconteceu aqui? O Radar Cidadão estava em Cascavel, região ali e tal. Hoje o Radar Cidadão está em ativo mais de 1.040 cidades no Brasil. Tá? Mais de 40 mil usuários. O que significa isso? Isso significa replicar, isso significa escalar. E é isso que a gente quer. Foi gasto dinheiro? Bem pouco. Mas a gente trouxe o quê? Clientes. Usuários para o nosso. Para o nosso não, para o deles, né? Usuário do sistema deles. E aqui o principal. Sabe, vocês já ouviram falar em mindset? Mindset é a forma da gente pensar. Tá? E growth hacking, muita parte do growth hacking é isso, é uma maneira de você pensar. Não adianta tu chegar para um cliente, que é o que eu estava falando, ah, eu quero que faça uma arte de curta, compartilhe e concorra tal coisa no Dia dos Namorados. A gente fala, não, vamos fazer uma ação assim, assim, assim. Não, eu quero que tenha a imagem de curta, compartilhe. Hoje não é mais nosso cliente. É a forma de pensar e você ter um mindset, um pensamento de crescimento. Tá? A meta do Growth Hack é mostrar clientes que indicam mais clientes. Simples. Se você pensa que o teu negócio vai crescer, você quer que o teu negócio cresça para você ganhar mais dinheiro e trocar de carro, mude o seu pensamento. Eu quero que o meu negócio cresça para
as pessoas que utilizarem, comentarem isso, divulgarem para mais outras pessoas, para a gente resolver mais problemas dessas pessoas cada vez que passa. Porque se você resolve a dor de uma pessoa, se você resolve o problema de uma pessoa, ela vai falar bem de você. Se você não resolve o problema dela, você só tira dinheiro dela, ela vai falar mal de você. Tá? E aqui eu falo do meu negócio. Não meu negócio, Google meu negócio. Alguém já ouviu falar em Google meu negócio? Google meu negócio hoje é o negócio. Tá? Se vocês têm qualquer tipo de empresa, qualquer tipo de negócio, use o Google meu negócio. Fica a dica. Nós tivemos um treinamento, tá, agora também no Google sobre isso aqui. Vocês vão ver coisas que vão estar chegando. A gente faz, a gente, como eu falei, eu sou beta tester de alguns produtos. E a gente está testando e está vendo que o resultado é surpreendente. Quando alguém vai pesquisar a marca de vocês, ela pesquisa onde? Você está no Google? Você está bem posicionado? Eu não estou falando de SEO, que é Search Engine Optimization, otimização para Google. Eu estou falando de simplesmente estar no Google quando buscam por algo por você. E muitas empresas hoje não acontecem isso. Exemplo prático? Ainda não. Crescer rápido com pouquíssimos recursos. Google Meu Negócio é gratuito, tá? Se alguém passar te cobrando isso aqui para fazer, ah, eu te cobro. Não, Google Meu Negócio é gratuito. E se alguém cobrar para fazer isso aqui, vocês pegam meu telefone e me liguem, que eu já passo direto para o pessoal do Google, ó, de verdade. Isso aqui é uma coisa gratuita. Aí esse cara esses dias fala, mas Hector, você cobra para fazer a frase? Não, eu cobro a minha hora de consultoria para falar o que é bom para a tua empresa, te mostrar que existe o Google Meu Negócio, que existe o Facebook Business, que existe o Instagram, não sei o quê, que existe o inbound marketing, que existe o conteúdo, tudo isso eu estou te cobrando a minha hora de consultoria, não para te cadastrar no meu negócio. Exemplo, esse é um cliente nosso que até metade de agosto não usava Google Meu Negócio. Aqui nós fizemos todo o setup, eu fiz todo o setup desse cliente. O que que aconteceu depois aqui? Vermelhinho, pesquisa no Google Maps. Laranja, pesquisa no Google mesmo. O que que aconteceu com esse cliente? Mais pessoas encontraram esse cliente. Se o cara ia lá e digitava padaria, se a padaria do cara está no meu negócio configurado, quem que vai ser o primeiro a aparecer, tirando a parte do geoposicionamento, claro? Aquele que está bem configurado. Google Meu Negócio, anota isso aqui e usa. Tá? Isso aqui é exemplo prático e real. Experiência. Tá? Uma das coisas que eu falo é o produto não interessa, a experiência em usá-lo sim. O produto interessa, no final, com certeza. Mas pense uma academia. O que interessa na academia? Quando você procura uma academia, você procura a academia ou você procura o quê? Qual que é o teu objetivo em ir numa academia? Ou preparação física, condicionamento físico ou emagrecimento? É isso. Então, qual que vai ser a tua experiência com a academia? Você ter o emagrecimento, você ter o melhor condicionamento, você ter conseguido aquilo. Claro que isso não depende só da academia, claro, depende da pessoa. Mas você tem que trabalhar isso. E eu chamo isso aqui, ó. Isso aqui eu fiz uma palestra em Porto Alegre há um tempo atrás. E eu trouxe eu falei disso na palestra e perguntei e comecei a utilizar. Ponto de experiência e ponto de venda. Quando você vai no mercado, olha só como isso é antigo. Você vai no mercado e tem uma maquininha, o pessoal servindo café. Aquilo é um ponto de venda, né, o chamado PDV. Ou é um PDE? Um ponto de experiência. Como que você vai entregar uma experiência para o teu cliente? Para eles, ou para alguém, para um prospecto, para ele se tornar um cliente. Então, você tem que pensar na experiência que o cliente vai ter com o seu produto. Growth Hacking é para startups, é para B2B, é para marketeiro B2C, é para produtor de conteúdo e é para gestor de redes sociais. Growth Hacking é mindset também. Dando uma agilidade aqui. Funil do Growth Hacking. Existe um negócio chamado funil, porque você vai funilando, segmentando todo o teu trabalho aqui.
Você começa pela aquisição, como que os usuários te encontram, você pensar, trabalhar para ser encontrado no Google Meu Negócio. Ativação, como que você trabalha a experiência deles, ou seja, eu encontrei a panificadora, eu fui lá e comprei o pão. Meu pão, eu gostei do pão, a minha experiência foi boa. Eu estou ativando, ou seja, eu estou gostando daquele lugar. Aquilo vai me fazer o quê? Continuar indo lá. Ou seja, os usuários retornam, retenção. Gostei do pão da panificadora, eu vou voltar a comprar lá. Os usuários te pagam, claro, eu fui lá e paguei. Mas eu posso pagar X pelo pão. Como os usuários estão gastando, as pessoas estão gostando, não sei o que mais, eu não posso talvez então, dar uma melhorada, uma gourmetizada no meu produto. Isso está na moda hoje, tendência, gourmetizar as coisas. E recorrência. Se eu fui lá, comprei o pão, gostei do pão, retornei, estou pagando e pago porque o valor vale a pena, eu vou voltar lá e vou indicar outras pessoas, vai naquele lugar. Agora tragam isso para os negócios de vocês, para cada um desses negócios. É, existe um negócio chamado, isso aqui vou passar por causa do tempo, inbound, outbound, mas pense assim, inbound, marketing, é você pensar na atração. Outbound é interrupção. Ou seja, como que você vai atrair o usuário que está na internet, ou que está na rua, para o teu negócio sem interromper? O que é interromper? Um carro de som, um outdoor, uma propaganda na rádio, uma propaganda na TV. Essa mídia tradicional é outbound. Tá? Inbound é você trazer. Lá é tradicional, aqui é exponencial. Tá? Na internet você pode atingir o mundo inteiro. Crescimento da base de usuários. Lá você comprava mídias caras, você tinha planejamento, estratégia de marketing a médio e longo prazo. Aqui você tem recorrência e necessidade, ações de curto prazo, ações de 2, 3 dias, de uma semana. E aqui baixo orçamento e dá altos orçamentos grandes, porque a internet é barato. Não coloque a carroça na frente dos burros. Se a base do teu cliente é muito baixa, pense primeiro em adquirir clientes e depois em trabalhar a marca. Você tem 10 usuários lá no teu negócio, mas você é a marca fantástica, não sei o que, tal, papapá, Coca-Cola, não sei o que. Mas ninguém usa o teu produto. Tu tem que fazer as pessoas virem. Depois que virem, tu vai ver o que é crescimento acelerado. Pessoas indicando pessoas. 4 dicas de hacks que todo negócio pode aplicar. Eduque seu usuário. Eduque seu usuário. Cliente não tem sempre razão, não. Não tem. Se o cliente está contratando uma agência, está contratando um profissional, se você está estudando para fazer negócio, você estudou para aquilo, você está dizendo que esse é o melhor caminho. Se o cliente está dizendo que lá é o melhor caminho, você tem que mostrar que esse é o melhor caminho, educando ele. Teste, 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 analise e mensure. Ou seja, teste de metade toda. Vocês ouviram falar de teste AB? Teste AB? Fazer testes com duas coisas ao mesmo tempo, mas tem melhor resultado. Eu falo em teste AZ. Teste um monte de coisa, vai pegando, mensurando, analisando, mensurando os melhores caminhos e afunilando o teu funil ali nos melhores caminhos. Dê atenção sim às redes sociais, tá? Pense no Facebook, pense no Instagram, pense na nova rede social do Google, né? Não pode falar spoiler aqui. Participe de comunidades, participe de comunidades. Nós vivemos em comunidades e nós precisamos estar em comunidades. Se nós estamos em comunidade aqui de tecnologia, de nerd, seja lá o que for, nós estamos trabalhando na comunidade. Tá? Se o meu negócio é bicicleta, aonde que eu vou vender o meu negócio de bicicleta? Em comunidades de bikers, de bicicleteiros, de seja lá o que for, seja em grupo de Facebook, grupo de grupo de Google, não interessa. Procurar aonde estão as suas comunidades, o seu negócio. Fatores que influenciam na aquisição de produtos. 18% preço. 21% a qualidade da oferta, 22% a solução que você está entregando e o principal, 39% a eficácia do marketing. A eficácia do marketing. Propaganda da Coca-Cola, vocês veem, compra a Coca-Cola, beba a Coca-Cola. Qual que é o produto do marketing da Coca-Cola? Felicidade. Coca-Cola vem de felicidade. Câncer, não sei o que, isso é tudo osso que nós falamos lá, isso aí é consequência, tá? Mas ela está vendo, ela é felicidade. Agora, já chegando no final, 3 regras fundamentais para o sucesso.
Os resultados são de suas responsabilidades. Nada vai acontecer sozinho. Se você não fizer, clientes não compram produtos, eles compram soluções. De novo, eu estou falando. Eles não estão nem aí para as características do seu produto, o que eles querem é resultado. Meu produto é o melhor que faz isso, não sei o que, não sei o que, tá. Resolve o meu problema? Resolveu o meu problema? Vocês conhecem quem são os clientes de vocês? Vocês já usaram os clientes que vocês têm que deram certo para eles fazerem marketing para vocês? Entenda o negócio do seu produto. Cliente B2B não quer perder tempo com algo que eles não entendem. Eles assumem que o seu produto tem valor. Seu trabalho é convencer que eles precisam do valor que você tem a oferecer. Quando eu falei com os rapazes lá na consultoria, vocês não vão vender o aplicativo para o cuidador de idosos, vocês não vão vender o aplicativo para quem precisa do cuidador, vocês vão vender a proposta de valor, que é a felicidade da pessoa, que é o bom atendimento, que é você ter uma liberdade para poder fazer alguma coisa que você não faz. Proposta de valor. Defenda o seu produto. Problemas acontecem a todo momento em todas as empresas. Nessa situação, você deve ser mais solidário e encontrar a sua emoção. Se deu alguma coisa de problema, o teu produto não deu certo para alguém, não desiste nem começa a xingar. Você resolve. Você tem que aprender com as partes negativas. Isso é importante. Dicas finais. Get out of building. Saia do prédio. Você tem uma startup, você tem uma empresa, você tem um negócio, mas você não sai do teu computador, você está ali fazendo estratégias de marketing digital, de Facebook. Você foi para a rua validar se teu negócio o pessoal gosta, se vai ser útil, é sair para a rua validar. E ir para a rua mesmo. Automatize tudo o que puder. Ou seja, nós estamos numa época que tempo é uma das coisas mais preciosas que tem. Então, tudo que a gente puder automatizar, dentro das ações de marketing, existem ferramentas diversas, resultados digitais e tudo mais. Automatizar, criar todo um processo de automatização, onde você só vai planejar e vai analisar as métricas no final. O processo que automatiza. Existem ferramentas para isso. Nunca minta. Isso é fundamental. Ah, porque o nosso produto vai fazer isso. Não, mas isso não faz isso. Deixa ele pensar que vai fazer para a gente vender. Nunca minta. Fidelize seu cliente. Lembra que eu falei antes? Se você reter o cliente, ele vai ser o teu maior propagandista. É ele que vai divulgar o teu produto para as outras pessoas. Então você tem que fidelizar ele de alguma forma. Isso aqui é muito legal, processos de gamificação. Pessoal de startups, tecnologia. Como gamificar alguma coisa aqui? Seja visto, lembra do Google? Lembra do Google? Seja visto. Se o pessoal não encontrar você quando precisa do teu produto ou precisa da tua solução, tá? Qual hoje é a expressão mais procurada no Google? Expressão, não palavra. A expressão mais procurada no Google é como? O que que blogueiros fazem? O que que influenciadores digitais fazem? Eles não estão respondendo como fazer uma camisa, como modificar, sei lá o que, como fazer um bolo de morango, como fazer isso, como limpar a casa, não sei o que, como. Então, se as pessoas estão perguntando como, você responde como fazer. E uma dica final, mais importante de todas, isso aqui é equipe, tá? Growth Hack é uma pessoa, essa pessoa ela trabalha sozinha? Não. Tá? Se alguém aparecer e falar assim, não, eu sou Growth Hacking, eu vou ajudar a tua empresa a crescer, escalar, papapá. Como? Não, eu tenho vários clientes que eu faço isso. Isso aqui é uma das dicas mais importantes. Growth Hacking são dois momentos. A pessoa tem que estar na empresa. Ah, eu tenho uma empresa de ônibus, de turismo. Contrata uma pessoa para trabalhar isso lá dentro. Ela vai trabalhar junto com a pessoal da produção, vai trabalhar junto com a parte de engenharia, com a parte de processos, e todo mundo vai pensar igual e vai crescer junto. Você contratar a pessoa, Hector, como acontece no final da palestra com a gente, viu? Vamos lá na minha empresa, como é que você trabalha lá para fazer um growth hacking? Não, eu não faço. Não é assim que funciona. O growth hacking tem que estar dentro da empresa para entender o dia a dia da empresa e crescer junto. Ah, Hector, mas o que você faz? Eu faço consultoria. É diferente.
Né? A consultoria você mostra os caminhos e as melhores práticas. Daí vocês depois vão fazer. Mas como isso? Eu preciso de alguém junto, contrata alguém para dentro da tua empresa para fazer isso. Se a maioria das startups e médias empresas colocasse alguém para fazer isso lá dentro, elas iriam crescer rapidamente o negócio delas. Tá? Obrigado. Tá? Deu tempo, viu? Eu deixei o e-mail, deixei o telefone, WhatsApp. Podem mandar, podem adicionar lá, podem só me abusar. Mas eu ajudo vocês, dou dicas e tudo mais. Principal informe que eu dou agora aqui. Quem quiser, segunda-feira nós vamos fazer um workshop de 3 horas de criação de negócios digitais, onde a gente vê tudo isso aqui e mais um monte de coisas para fazer igual uma vez nós tivemos um exemplo, para finalizar, onde nós fizemos uma dinâmica e essa dinâmica existia uma palavra bunda e saúde. E as pessoas tinham que criar um negócio digital de bunda e saúde. E elas criaram, depois de todo o processo do workshop, um site que dava dicas de como você comprava roupas que faziam, marcavam bem no bumbum, roupas que não iam dar estria, comidas que não iam dar, como é que era o nome? As mulheres têm? Celulite. Eles criaram tudo para a saúde da bunda. Exercícios para fortalecer, não sei o quê. E comecei a ganhar dinheiro com isso. Depois criar aquele site e começar a monetizar ele. Ou seja, toda ideia é válida até que você prove que não é. Mas tem que testar para validar. Inspirar, educar e conectar. E eu tenho que ajudar vocês. Muito obrigado. Manda no e-mail, no WhatsApp. Obrigado, pessoal.